Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo super pedido por vocês e é um vídeo sobre modelagem e eliminação da cara, ou seja, criar feições, o tão famoso contorno facial. Eu neste momento só tenho base na cara, não tenho absolutamente mais nada. Vou-vos explicar mais ou menos como se faz, porque é que se faz e vou dar algumas sugestões de produtos e vou ao mesmo tempo fazer na minha cara para vocês verem a diferença. E portanto, vamos começar o vídeo. Antes de começar o que é que seja, quero explicar para que é que serve. A iluminação serve para trazer luz a certos pontos da cara e a luz traz volume. Ora, o que nós iluminarmos vai ser trazido para a frente, vai ser destacado e o que nós modelarmos, ou seja, onde criarmos uma sombra, vamos pôr essa feição para trás. Portanto, vamos criar uma sombra e vamos pôr na escuridão. E é essa mais ou menos a temática da coisa, é criar formas, trazer feições para a frente e pôr feições para trás. Daí conseguimos com a iluminação fazer narizes mais finos, caras mais magras, apagarmos duplos queixos, etc, etc. Porquê? Porque nos sítios que nós queremos que desapareçam, pomos sombra e nos sítios que queremos trazer para a frente, pomos luz. Outro tópico que eu quero falar um bocadinho é saber onde aplicar. É óbvio que isto não é regra geral, cada cara é como cada qual e a partir do momento em que nós aprendemos a fazer bem a modelagem, adequamos a cada cara. Mas por norma, os sítios base são nas têmporas, aqui nesta zona, portanto, para criar uma certa sombra entre a testa e o cabelo, e normalmente ilumina-se no meio, portanto, esta é a parte destacada e esta é a parte menos destacada, evidentemente. Muito comum em quase todas as caras é aplicar modelagem na zona das maçãs do rosto. Isto porquê? Porque faz com que haja a ilusão em que as maçãs estão muito para dentro. Isto. E quanto mais estiverem para dentro, mais magra a cara é. Eu não tenho nada, a minha cara naturalmente já é bastante. Esta zona das maçãs do rosto já é bem acentuada. Como dá para ver, eu tenho aqui uma sombra nesta zona, que é onde vai para dentro, e depois aqui, claro, onde tem a bochecha, é muito mais iluminado. Nariz, o típico nariz. Eu, por exemplo, uso muito a modelagem no nariz. O que é que eu faço? Como o meu nariz é todo muito em batata, é todo muito um bloco, o que é que eu faço? Como quer que ele fique mais fino, vou criar sombra de lado, ou seja, eu ao criar sombra assim, vou encurtar esta, não digo gordura, mas este volume todo que ele tem. Ele é uma batata, se eu criar sombra assim e iluminar só um risquinho no meio, ele vai ter luz no meio e vai ter sombra no resto, ou seja, vai parecer mais fino. Outro truque muito bom para quem tem duplo queixo é criar sombra aqui na zona do maxilar. Porquê? Porque se houver um duplo queixo, se aplicarmos modelagem, se fizermos modelagem, vai criar sombra e, portanto, vai parecer que vai mais para dentro. Outra coisa que eu quero falar ligeiramente é os tipos de iluminadores e tipos de bronzeadores e modeladores que há. Há grande confusão entre os iluminadores assim, portanto, refletivos, já toda a gente ouviu falar deles, e os concealers que são iluminadores. Os iluminadores que refletem luz são estes assim. São iluminadores onde criamos um ponto de luz. Não vamos, evidentemente, pôr em toda a nossa cara isto ou vamos parecer uma bola de espelhos. Estes iluminadores servem apenas para criar pontos de luz. Portanto, por norma, para haver aqui este contraste, esta é a zona sombreada e aqui, mesmo no topo, a zona mais alta, só a zona mais alta, utilizamos o ponto de luz. Outro truque muito bom é para criar a ilusão de um nariz mais fino, na zona mais fininha do nariz, criar um ponto de luz, ou seja, parece que vem mais para cima. Narizes muito para baixo. Se criarmos um pontinho de luz na pontinha do nariz, o nariz parece que vem mais para cima. Lábios, para virem mais para cima, um pontinho de luz destes aqui só no canto, o mesmo aqui no inferior, etc, etc. Outra coisa completamente diferente é iluminar com os concealers iluminadores. Estes servem para criar luz na cara, mas não para refletir a luz. Evidentemente que usamos estes debaixo dos olhos, utilizamos estes no queixo, utilizamos estes na testa, etc, etc. Estes servem para destacar as zonas para a frente, mas não criar uma bola refletiva, se é que me fiz entender. Quanto aos modeladores e aos bronzers, os bronzers por norma são mais alaranjados, ou seja, têm um certo brilho e têm um tom mais alaranjado, mais caramelo, mais terracota, e os modeladores são mais acinzentados e mates sempre. Há muita controvérsia quanto a estes tipos de bronzers e contornos faciais. Há muita gente que acha que os contornos faciais têm que ser puro cinzento. Isto porquê? Porque, por norma, as sombras que a nossa pele faz são acinzentadas. Evidentemente que não têm brilho. Mas não é cinzento para toda a gente. No meu caso, como tenho um subtom mais rosado, eu uso uma coisa mais acinzentada. Mas uma pessoa que tem um subtom mais amarelado, mais caramelo, não pode usar o que é cinzento para a minha pele.
isto é a maneira como eu vejo. Há muita gente que acha que pode-se usar amarelados para toda a gente, há muita gente que acha que tem que ser cinzento para toda a gente. Eu acho que isto é um bocado instintivo e acho que tem a ver um bocadinho com o tom da pele da pessoa. O que é cinzento para mim não é cinzento para uma pessoa caramelo. O que é cinzento para uma pessoa caramelo, provavelmente para mim, é muito alaranjado. As peles com um tom mais rosado, portanto, subtom rosado, como eu, por norma, precisam de uma coisa um bocadinho mais acinzentada, e as peles com um subtom mais caramelo, mais amarelado, normalmente tendem a ter uma coisa não tão cinzenta, mais quente, menos fria, por causa do subtom da pele. Se o meu subtom é frio, eu vou querer uma coisa mais fria. Se o subtom da pele da pessoa quente é mais quente, evidente que as sombras também vão ser mais quentes. Isto é a maneira que eu vejo como funciona para mim. É um tema que gera alguma controvérsia e que há muita gente que não entra em acordo. Não é uma ciência exata. Eu, na minha experiência, eu sinto que assim funciona muito bem. Agora, tenho aqui algumas sugestões para dar de produtos bons que eu gosto. E peço desculpa ao meu cabelo estar assim um bocado estranho hoje. É o primeiro vídeo que eu estou a gravar com o meu cabelo pintado e ele hoje está só no pior dia de sempre. Está tipo volume aqui, parece um bolo. Mas nós vamos continuar, nós vamos prosseguir. Ok. Quero sugerir algumas paletes de modelação que existem no mercado. Clássica, que eu já falei várias vezes, o Contour Kit da Anastasia Beverly Hills. Aqui temos um pouco de tudo. Depois, mais recente, temos assim esta da Zoeva, que é a Rose Gold Palette. Esta traz um de cada, portanto, traz a modelação matte. Este é um iluminador refletivo, muito refletivo, portanto, este é para pontos de luz e este é um blush. O bronzer, por norma, serve para dar um bocadinho de cor à pele, daí o bronzer, por norma, ter sempre brilho. O brilho vai dar aquele certo ar saudável de verão que todas nós gostamos. E o bronzer não se aplica nas zonas da modelação como é óbvio, porque tem brilho. E vai tirar completamente o objetivo da modelação. O bronzer normalmente é aplicado mesmo para dar um bocadinho de cor à pele, para ficar um bocadinho mais saudável. E o bronzer é sempre muito mais alaranjado. Porquê? Porque nós no verão ficamos sempre com um tom mais caramelo. Mesmo eu, que sou muito branca, fico com um tom mais caramelo no verão. Toda a gente fica e, portanto, por isso é que os bronzers são para alaranjados e são com brilho. Tenho aqui algumas sugestões de bronzers também muito bons que eu gosto. O clássico 4 estações, penso eu, Four Seasons, sim, Terracota, da Guerlain. Estes são os bronzers mais famosos da história, literalmente. Todos nós já vimos estes bronzers. Eu tenho este aqui, que tem 4 tons, que tem um bocadinho de brilho e, portanto, misturados, fica aquele tom super saudável de verão. Tenho também o da NARS, o Laguna, que é um clássico. Toda a gente adora este bronzer. É um bocadinho escuro, eu só consigo usá-lo no verão, mas é lindo de morrer e tem um certo brilho alaranjado, lindo de morrer. Em termos de iluminadores para criar pontos de luz, é uma coisa que seja extremamente refletiva. Há N no mercado, os meus favoritos são o Mary Luminizer da The Balm, pode-se comprar na Macrylia, é super barato, é extremamente refletivo mesmo. Temos também o Becca Champagne Pop, que é a colaboração com uma youtuber que eu adoro, que também se pode comprar, penso que no Roses Beauty Store, não tenho a certeza. E pronto, espero ter sido minimamente claro e ter abrangido um bocadinho de tudo. Agora se calhar vou fazer em mim para vocês realmente verem como fazer. Vou fazer todo o shebang, portanto vou bronzear um bocadinho a cara, vou modelar, aplicar um bocadinho de blush e um bocadinho de iluminador. Só para vocês verem mais ou menos a ciência da coisa. E portanto o que é que eu vou escolher? Não sei, vamos usar o Contour Kit da Anastasia. Eu estou sempre a usar, mas vamos usar na mesma. E vou usar um iluminador destes, um concealer destes. Por norma isto aplica-se sempre depois da correção da olheira. Como eu não tenho praticamente olheira, eu normalmente só uso um concealer iluminador. Portanto, normalmente o concealer iluminador é mais claro do que a pele e é sempre do tom da pele. O concealer é sempre do tom da pele, o corretor não é. Às vezes também temos muitas rugas, aquelas rugas de expressão na zona do sorriso e, portanto, o que podemos fazer é aplicar um bocadinho. Eu não tenho, mas pronto, ok. Também na minha idade, se eu tivesse, era estranho. Mas pronto, podemos aplicar, por exemplo, iluminador na zona da ruga de expressão e vamos deixar de ter, ou pelo menos vai dar o efeito em que não é tão profunda. Isto é um ótimo truque para as rugas. Olheiras que façam mesmo uma cova, na covinha mesmo, podem aplicar iluminador à brava. Vai trazer para a frente. Agora, logo a seguir a isto, temos que fixar. Principalmente esta zona de baixo dos olhos, porque é uma zona em que tende a acumular e fazer muitas ruguinhas de expressão, portanto temos que fixar logo com pó. Pronto, depois de fixo, vamos criar as sombras. Se calhar vou usar o Kevin O'Quinn Contour Powder. Por que não? Vou criar um bocadinho de sombra aqui na testa, nesta zona.
para parecer que não é tão quadradada, vá. Agora o nariz, aqui está o meu truque de sobrevivência. O que é que eu costumo fazer? Esta zona não é propriamente grossa, esta zona que eu tenho, então o que é que eu faço? Faço como se esta zona prosseguisse em frente. O que acontece? Ela depois abre, não é? E faz esta batata que eu tenho aqui. Eu finjo que esta batata não existe. Faço uma linha reta desde onde ela é fina até ao fim do nariz. Tadá! Nariz magro sem rinoplastia. E sim, eu parti o nariz, por isso é que ele é assim. Vamos bronzear agora. Vamos utilizar um bronzer quente com brilho. Vou usar este da NARS, que é o que está a servir de espelho. E vou bronzear-me um bocadinho. Vou pegar um pincel bem largo. Este é um Dua Fiber. E vou aplicar na zona onde eu bronzearia. Portanto, maçãs do rosto. Onde o sol bateria na minha cara. E vou ficar logo com um ar muito mais saudável. É o bronzer que serve para escurecer muitas das vezes a nossa cara. Talvez. Logo outra coisa. Aqui a zona da testa também tem tendência a bronzear sempre primeiro. No nariz eu não vou aplicar porque senão vai perder tudo o que eu acabei de fazer, mas vou aplicar um bocadinho no queixo. Why not? I like it. Acho que dá para perceber mais ou menos a cena da coisa. Vou aplicar um bocadinho de blush porque ninguém fica bronzeado sem ficar um bocadinho avermelhado. Eu então tenho que ter sempre um certo blush só não parecer saudável e eu gosto de aplicar nas maçãs do rosto. Porque é onde eu normalmente blusho. Ok, por fim vamos criar pontos de luz e vamos usar, pode ser o Mary Luminizer, porque não? Super refletivo. Eu gosto de usar estes pincéis assim em forma de leque, mas qualquer pincel que seja preciso, porque isto é um ponto de luz, não é uma cara de luz. Está imenso na moda usar o iluminador. Eu tenho a sensação que as pessoas andam com um bocado de tendência para exagerar. QB. QB é o truque de tudo. Zona mais alta da maçã do rosto e aplicamos o iluminador. E ainda nos vai criar mais forma. E lá está. Iluminador. Portanto, a zona mais alta, iluminação. Nariz, ótimo truque. A zona mais alta, ou seja, eu no meu caso uso em todo o nariz, porque para a frente. E pronto. Estou toda eu, iluminada, modelada, blushada e tudo mais alguma coisa. Se calhar exagerei um bocadinho. Eu por norma não me costumo bronzear tanto, mas isto foi mais para verem como funciona mais ou menos a coisa. Portanto, temos a modelação, o bronzer, o blush e o iluminador. Espero que tenham percebido mais ou menos. Espero que tenha sido mais ou menos explícito. Eu tentei dar muita informação num vídeo destes e tenho a sensação que o vídeo vai ficar gigantesco. Espero sinceramente que não. Mas espero que tenham gostado. Era um vídeo super pedido e era uma coisa que eu queria mesmo tentar explicar mais ou menos, vá. E pronto, qualquer dúvida que tenham, digam-me nos comentários em baixo e eu respondo. Espero não ter sido muito confusa mesmo. Isto é mesmo uma coisa de se perceber. Quando se percebe como é que se faz a modelação, é só fazer. É quase uma coisa instintiva. Nunca se faz a modelação da mesma maneira a uma pessoa como se faz à outra. É uma questão de analisar a cara da pessoa e ver o que é que podemos realçar e o que é que podemos esconder de feio na pessoa. Feio. Menos bonito, vá. E pronto, é este vídeo. Espero que tenham gostado, espero que tenha sido minimamente útil e que não tenha sido muito confuso. Não se esqueçam de deixar comentários em baixo a dizer as vossas dúvidas e a pedir vídeos. Não se esqueçam de subscrever e partilhar o canal e até ao próximo vídeo.